Guilherme Aluna aqui do Repertório Enem alcançou 781 pontos em linguagens e eu vou te mostrar tudo o que ele fez para praticamente gabaritar essa área na prova. Antes de mais nada, ele acertou 43 de 45 questões em linguagens. Primeira estratégia do Guilherme, e mais importante, era na hora de fazer questões aqui na prova do Enem. O Guilherme jamais começava a prova de linguagens com questões com textos absurdamente grandes. Geralmente ele priorizava questões com textos pequenos ou campanhas publicitárias que inclusive valem mais pela TRI. Outra dica do Guilherme, é na hora de você resolver questões, porque você nunca pode começar pelo texto da questão, você sempre precisa começar pelo enunciado, depois lendo alternativa por alternativa, principalmente dando muita importância às primeiras palavras de cada alternativa e depois voltando ao texto e aí sim marcando a alternativa correta. Outro ponto essencial que o Guilherme aqui passou pra gente é aqui nos simulados. Guilherme fazia muitos simulados de linguagens por NEM e consolidava todo o conteúdo que ele estudava por aqui pelo repertório. Outro ponto crucial é a divisão correta de estudos aqui em linguagens para estudar os conteúdos de maneira correta. Por exemplo, o Guilherme jamais deixava de estudar um conteúdo na hora certa e, por exemplo, não ficava procrastinando na hora de estudar. Na hora que você precisa estudar, é a hora que você para, vê o conteúdo, vê a aula, assiste tudo. Tudo bonitinho e aprende aquilo de fato. E aí, só para complementar, a plataforma que ele utilizou foi justamente essa aqui: ó, o Repertório Enem, que tem tudo aqui para você gabaritar o Enem e tirar mais 800 na prova. Que tem mais de 54 mil questões, cronogramas para o Enem, simulados estratégicos, provas de vestibulares, tudo para você ser aprovado em qualquer curso. É só clicar no link que tá aparecendo no link do perfil para você poder acessar.